Começamos com a notícia que dá conta que o recém-eleito candidato da Frelimo, Daniel Chapo, promete trabalhar arduamente rumo à vitória nas eleições de 9 de outubro próximo. Daniel Francisco Chapo é o novo candidato do Partido Frelimo para as eleições gerais 2024. Após a sua eleição na escola do partido do Batuque da Massaroca, Chapo escalou à província de Inhambane, onde mesmo desempenha o cargo de governador de província, para agradecer os membros e simpatizantes desta formação política. Na ocasião, Chapo avançou que a sua eleição também foi uma surpresa para o mesmo e falou dos momentos marcantes deste processo. Nós saímos daqui, como dizia a camarada primeira secretária, para a sessão do Comitê Provincial do nosso glorioso partido Frelimo. E quando lá chegamos, tomamos conhecimento que o nosso nome fazia parte dos candidatos a serem eleitos na sessão do Comitê Central do nosso glorioso partido Frelimo. Naquele terceiro dia, se repararem, estou com uma calça jeans, uma camisa azul e um plover. Aquele plover quem comprou foi o camarada secretário de Estado. Porque a sessão era suposta ser de um dia e tínhamos também levado roupa de um dia. E íamos para lá só para votar e regressarmos. Mas quando chegamos lá, fomos dito que também vão ser votados. Chapo está de malas aviadas para a província da Zambésia, onde irá decorrer o processo de apresentação dos órgãos centrais. Não foi uma tarefa fácil, porque é uma tarefa complexa, uma tarefa complicada, mas temos certeza absoluta, como dizia a nossa chefe, que a partir de amanhã vamos ser apresentados pelos órgãos centrais na província da Zambésia, por forma que possamos realmente arrancar com a nossa pré-campanha, rumo às eleições gerais de 9 de outubro, para podermos juntos carimbarmos a vitória do nosso glorioso partido Frelimo e do seu candidato, que saiu desta província de Inhambane, e podermos continuar a trabalhar. Os membros e simpatizantes do Partido Frelimo na província de Inhambane dizem que a eleição do novo candidato é certa, porque a juventude reveste no Daniel Chapo. De ser alguém muito humilde, de ser alguém muito aberto, de ser alguém que não tem máculas que se podem registar, como sejam aquelas que estão ligadas a casos de corrupção e outras, mas sobretudo e também porque é alguém que fez um percurso muito interessante, desde o seu percurso estudantil e igualmente ao da governação. Ele é um camarada jovem, é um camarada à altura de responder às necessidades da juventude. Falo isso porque a maior parte da população moçambicana é jovem e a maior parte da população desempregada é jovem. É óbvio que tem muitos desafios pela frente, mas é a pessoa indicada para isso. Chapo promete trabalhar arduamente, tudo em prol da sua vitória e do seu partido nas eleições gerais 2024.